Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um episódio da Redline Portugal. Drag TV veio até Águas de Moura para o maior encontro nacional de ondas, o VIP 6, uma organização da Vlad Store. Espero que estejam todos preparados para um episódio cheio de animação. Venham daí! Carla e o Bruno. Olá, Bruno. O que leva a vir um encontro de ondas? É, para mim é a primeira vez que venho a um encontro de ondas. Era para ver, pronto, era a primeira experiência para ver como é que era. Por acaso é para tu gostar. Vamos ver como é que vai correr. Mas por acaso está muito agito. Grandes carros, ou grandes ondas, grandes máquinas. É, vamos ficar cá mais um bocadinho até acabar o dia. E você, Carla? Eu estou a gostar também, é a primeira vez e também estou a gostar. Vamos lá ver como é que vai correr o resto da noite. Estamos aqui para divertir, acima de tudo, e para conviver. Comigo, Bruno. Olá, Bruno. Porquê o VIP 6? Porquê vir um encontro de ondas? É a primeira vez. Vim ver como é que é o ambiente e como é que se procede aqui à montagem e verificar os carros todos, como é óbvio. É como é a primeira vez. Vamos lá ver se a continuação é boa ou não. Porquê traz um saco de ração? Porque foi pedido. E eu acho que se todos fizessem a mesma coisa, acho que teríamos um país bem melhor. E não havia tanta casa a fechar de animais e outras coisas. E mais abandonados. Ora, nem mais, nem isso também. Muito obrigada e obrigada pela sua generosidade. Obrigado. Comigo tenho o Bruno Neri. Olá, Bruno. O que leva a vir ao VIP 6? É um mundo que eu gosto,
Desde pequeno sempre foi tipo a minha paixão. Pronto, comprei CRX, montei V18C6, é o que a gente gosta. Porquê ondas? É outro mundo, como lhe disse, sério, outro mundo. Comigo tenho o Tiago Pina, patrocinador da Drag TV e expositor aqui no VIP 6. Olá Tiago, primeira vez? É a primeira vez que venho como patrocinador, mas é a terceira vez que eu venho ao VIP. Então, fala-me um pouco sobre a tua empresa. Bom, a Amazing Gear está a trabalhar desde 2013, mas só tenho o nome Amazing Gear desde novembro passado. Tenho feito trabalhos de mecânica até à data, mas de momento só estou a trabalhar com peças devido à minha falta de tempo. Tiago, porquê uma exposição no VIP 6? A exposição que eu trouxe para o VIP 6 é apenas para demonstrar alguns artigos que eu comercializo, que eu faço importação. Não tenho muitos artigos aqui em exposição, porque também fui avisado à última da hora, fui convidado para um evento à última da hora. Mas pronto, correu tudo bem, consegui chegar a horas e ainda montar aqui a bancada, isso é que me interessa. O que é que se está a vender mais? Até a data é piscas e farolins, é o que se tem vendido mais. Também já vendeu ali umas long nuts, vamos esperar até ao fim, não é? Pode ser que eu consiga vender mais qualquer coisita. Mas a ideia aqui é mesmo só mostrar alguns artigos que comercializo. Muito obrigada, continuação de boas vendas. Tá, muito obrigado e bom trabalho. Tenho comigo o Ruben Letras, organizador deste evento. Olá, Ruben. Olá. É complicado organizar um evento desta envergadura? Olha, é sempre complicado. É mais um ano e, como viram, já foi complicado logo no início. Tive um problema no meu carro, era para ter ido buscar o pessoal à Média Marque para estar lá às 7 horas. Entretanto, atrasei-me, eu valei daqui, eram para aí 6 horas. Tive um problema no meu carro, mas pronto, resolveu-se, ainda os apanhei a meio do caminho. Pá, e é este o espírito, é ajudar-me-se uns aos outros. Também soube de um rapaz que teve um problema no carro e também veio aí a caminho. Aliás, já cá está dentro e tudo, mas pronto, é este o espírito, é vence por um encontro, aconteça aquilo que acontecer, vence por um encontro. Quantos carros devem estar presentes? Olha, para já, olhando assim de repente, não sei, mas já deve estar à volta de uns 70, 80 carros e mais os que estão a chegar, aliás, e que não param de chegar, como podemos ver. Só que venham os mesmos que o ano passado, se bem que este ano acho que vamos ter mais, mas aponto pelo menos para ir para uns 150, já é bom, já é muito bom. Muito obrigada, Ruben, e boa sorte. Ok, muito obrigado e divirtam-se, obrigado. Tenho comigo o Helder. Olá, Helder. É a primeira vez que vem ao VIP 6? Sim, é a primeira vez. Só acompanhava através de YouTube, Clube Onda. Hoje decidi experimentar. E o que está a achar? Poucos carros? Para já há poucos, mas espera-se bem mais. Pelo menos aquilo que vejo e aquilo que sei é que está, a perspectiva é bastante elevada para esta noite. Começa agora o concurso do carro mais rebaixado. Tenho o Bruno, um dos administradores do Clube Onda. Olá, Bruno. Olá. O que está a achar do VIP 6? Bem, é mais um evento realizado pelo nosso amigo Ruben. Como sempre, num espaço fechado, dentro de umas normas em que cumprem tudo aquilo que é necessário num evento deste tipo, com licenças e fins. Nada à margem da lei, que infelizmente hoje em dia os Ondas estão muito associados, e o Ruben nesse aspecto está de parabéns. Tenta criar um evento em que fica tudo dentro dos conformes, o pessoal pode se divertir à vontade, fazer o que quiser, e há essa liberdade porque ele trata destas questões. Nós, enquanto Clube Onda, apoiamos este tipo de eventos, que são eventos que tentam dignificar a marca, conseguem abranger todo o tipo de diamantes desta marca, e isso é bom porque é feito num recinto fechado.
As pessoas podem estar aqui à vontade, não é como os grandes spots quentes aí das corridas ilegais, do street racing. É óbvio que nós, enquanto Clube Onda, as pessoas têm que perceber que não podemos apoiar esse tipo de práticas, porque somos uma entidade em que tenta apoiar as coisas dentro da legalidade e representamos a marca, né? Não somos propriamente os representantes oficiais, mas tentamos dar uma boa imagem da marca e ajudamos nisso e vamos tentando fazer eventos em que mostrem às pessoas que os Ondas não é só corridas ilegais, não é só andarem no meio da rua a fazer barulho por todo o lado. E este tipo de eventos é excelente porque consegue reunir todo o tipo de amantes desta marca e de uma forma em que todos, ninguém se sente ofendido, porque já sabem para o que aqui vem, e as autoridades certamente também ficam contentes aí estar a ser feito desta forma, porque fica tudo num ambiente controlado e não há aquela questão de ser eventos à margem da lei, vá. Não andamos a fazer as coisas em espaço público. E isso obviamente que tem sempre um balanço positivo. Fora a questão dos sorteios e afins, pronto, sempre ajuda a incentivar o pessoal a comparecer neste tipo de convívios. Muito obrigado, Bruno, e até uma próxima. Tá, adeus, até à próxima. Olá, Ruben. Então, como correu o evento? Pá, superou completamente as minhas expectativas. Eu estava à espera de ter no máximo umas 400 pessoas. Chegou-se à senha 400, ligam-me. Olha, acabaram-se as senhas. E começar a fazer senhas outra vez numeradas e duplicadas em sequência no computador. Pá, até que chegámos às 620 e poucas senhas. Ou seja, tiveram presentes quase 630 pessoas. Ondas, a última vez que contei foram para aí uns 250 e piques, mas acredito que tivemos bem perto dos 300. Acho, não tenho a certeza, que foi o VIP em que tivemos mais pessoas, mais carros. Tivemos também a ajuda da GNR desta vez, que também, pá, deu uma alma mais profissional ao evento. As pessoas respeitam mais e era isso que se pretendia. Ninguém aqui teve para multar por outras coisas, mas sim, as pessoas têm de seguir regras, e as regras são, pá, portarem-se bem cá dentro e portarem-se bem lá fora, e foi isso que aconteceu. Continuamos para o evento VIP 7, seja ainda melhor, e boa sorte. Muito obrigado a vocês também por nos terem ajudado, e até para o ano. E assim terminamos mais um episódio da Redline Portugal. Esperemos que tenham gostado.
Aguardem o próximo episódio. Yeah.